Olá, boa noite. Você já está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da nossa TVE, que vai ao ar todos os dias. De segunda a sexta-feira a gente está aqui. Termina a boa música do radar e a gente entra no ar para falar de vários e vários assuntos que a gente tem aqui diariamente. Nós tratamos de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família, direito previdenciário, direito comercial, direito imobiliário. Então, são os assuntos que nós estamos tratando aqui no programa. E esse programa é feito exclusivamente por vocês. Aliás, falando em por vocês, eu quero mandar um grande abraço para duas pessoas que eu encontrei ontem no supermercado. Depois do programa, eu fui lá fazer umas compras. Estou sozinho aqui, né? A Ana me abandonou por alguns dias, certo? Mas... então, eu fui lá no supermercado e encontrei duas pessoas. E eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu sou tão mal educado que eu não anotei o nome delas. Eu perguntei e não anotei. Mas elas sabem quem são. Um grande abraço para elas, telespectadoras assíduas desse programa. Nós vamos falar hoje de direito de família e sucessões. E é isso que nós vamos, daqui a pouco, começar a tratar aqui. Eu já vou dizer para vocês quem é a convidada de hoje. Mas eu quero lembrar que vocês podem mandar perguntas através do nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Podem perguntar também por telefone, o nosso telefone fixo é o 3230-1530. Agora, se você preferir, pode mandar uma mensagem, uma frasezinha, uma pergunta rápida no nosso WhatsApp, que é o 51985-946-773. Prefixo 51, que é o prefixo aqui de Porto Alegre, e o telefone é 985-946-773. Tá bem? Dito tudo isso, eu vou anunciar para vocês quem vai participar hoje do programa Direito de Família e Sucessões. É a professora Solange Guinteiro. Boa noite, professora. Boa noite, doutora Solange. Boa noite, Machado. Tudo bem? Tudo bem. Muito obrigada pelo convite mais uma vez. Trabalhando bastante? Bastante. Coisa boa. Como é bom quando a gente trabalha bastante e o tempo passa, e claro que se a gente ganhar um pouquinho melhor, melhor ainda. Mas como é bom a gente trabalhar e ver o tempo passar rapidamente, não é, doutora Solange? Isso é importante que a gente trabalhe. Muito importante é que a gente trabalhe. Isso. Claro. Doutora Solange postou uma foto esses dias no WhatsApp, ali no Facebook. Eu fiz uma brincadeira com ela por causa da caneca, faltou a caneca do consumidor em pauta, mas tudo bem. Doutora Solange, podemos começar com as perguntas de podemos, hoje? Podemos, vamos lá. Então, vamos lá. A primeira pergunta é de uma telespectadora anônima, que diz o seguinte, que ela não tem antecedentes, aliás, ascendentes, nem descendentes, e decidiu fazer um testamento em cartório sobre os seus bens. Ela quer saber se os parentes dela poderão contestar o testamento após a morte dela. Poderão, mas claro que não é assim, vai contestar porque eu quero contestar, não é isso. Tá? Se o testamento realizado tiver vícios, e aí tem uns vícios que eles são absolutos, como a incapacidade das pessoas, então eu sempre digo que é importante... quando se realizar um testamento, dependendo da idade que se está, né, para ver a capacidade da pessoa, levar um atestado médico. Claro. Lá no tabelionato, onde é feito os testamentos, eles arquivam isso. Né, até para que se porventura depois vierem contestar o testamento, a gente não diz contestar, né, a gente diz impugnar, vamos falar impugnar. O termo correto. É. E aí, claro, os herdeiros que seriam... né, em relação a não ser nem os ascendentes, nem os descendentes, podem impugnar o testamento através de uma ação de anulação. Então, é sempre ter essa cautela em relação quando se realiza um testamento. Mas pode, sim. Se vai conseguir anular ou não o testamento... Isso é outra história. As pessoas, né, os herdeiros vão ter que provar que aquela pessoa não tinha condições de realizar o testamento. Vamos admitir, por exemplo, que ela tivesse... 3 imóveis, e ela deixasse esses 3 imóveis para uma pessoa só. Isso pode ser contestado pelos outros.
Não, assim, se ela não tem ascendente nem descendente, ela pode testar para quem ela quiser. Ah, é? Mesmo fazendo um testamento. Daí não pode contestar o testamento. É, poder pode. Vai dizer que ela não tinha capacidade, sim. Aquilo que eu... são vícios inerentes à pessoa, sabe? Ela não tinha mais capacidade, não sabia o que estava fazendo e etc. Né? Por isso é bom levar um documento. Não, a gente há de cautela quando a gente encaminha um testamento para que seja... feito de uma forma correta, né? O próprio tabelião gosta muito quando isso acontece. Faz um atestadozinho. Porque tem que ter duas testemunhas, né? Faz um testamento público para não dar maiores complicações em relação a uma ação judicial. Vou fazer uma pergunta de um outro telespectador, que também pede para não ser identificado, mas mora na cidade de Sapucaia do Sul. Ele diz o seguinte: Machado, sempre assisto o programa. Muito obrigado, um grande abraço para o amigo. Minha enteada perdeu o avô há uns 4 anos. Aí ficou a avó, o pai dela e uma tia como herdeiros de uma casa. O pai dela faleceu há 1 ano e meio. A avó também? Só para mim colocar aqui no meu desenho. Sim, tá. Ela direito à sucessão, a gente tem que fazer um desenho para poder responder, né? Então, o pai dela faleceu 1 ano e meio, só tendo ela de herdeiro. Ela ficou como a única herdeira. Mas até agora não fizeram inventário. Como fica essa divisão, sendo que ela não tem onde morar? Ah, bom, assim, ela herda por direito de representação pelo pai, né? Pelo que eu entendi da colocação, o avô faleceu e a avó também. A avó também. Né? Ela vai herdar, e o pai também, olha só, foi um óbito atrás do outro. Então, ela vai herdar por direito de representação o pai, em relação aos avós. Tá? E agora, se ela não tem onde morar, isso não identifica, isso não tem qualquer diferença se ela tem onde morar. Ela vai receber a parte dela em relação aos outros herdeiros, que parece que tem uma tia, né? O avô, o pai dela e uma tia como herdeira, exatamente. É, aí, porque ele, no finalzinho ele coloca que ela não tem onde morar, né? É. O que ela pode fazer já de imediato... Mas e o fato de não terem feito o inventário... Pedir abertura. Abertura do inventário. Eu não sei se a enteada que idade tem. Se ela for maior de 18 anos, já dá para realizar até inventário extrajudicial. É bem interessante. Tá certo. E o inventário pode ser feito através da Defensoria Pública? Ou dependendo dos valores, sim. Dependendo do patrimônio, sim. A Defensoria, como as universidades também, né? A gente tem um limitador para regularizar a situação. Tá certo. Dona Madalena, ela mora aqui em Porto Alegre. Meu companheiro faleceu, mas não éramos casados no papel. Apenas morávamos juntos. Tenho direito à pensão, como posso para comprovar a nossa união? Olha, aí essa teria para ser para amanhã, mas eu vou dar um pitaco, meus pitacos em direito previdenciário, né? Mas ela quer comprovar a união também? Isso, então o que ela pode fazer? Ela pode encaminhar a documentação, realmente o INSS postula se tem uma união estável, um reconhecimento de união estável. Tem uma série de documentação que pode ser anexada ao processo de pensão previdenciária por morte, né? Então... dependência no imposto de renda, conta bancária conjunta, inclusive até testemunha, se for o caso, se ela não conseguir comprovar. Se não conseguir fazer isso perante a autarquia ou INSS, aí sim ela pode entrar com uma ação judicial pedindo reconhecimento da união estável e depois se encaminhar novamente para Previdência Social, a autarquia e INSS. Mais ou menos isso, né? Doutora Solange Guinteiro, tem uma pergunta aqui que vem da cidade de Cachoeirinhas, a dona Karina. Ela conta a seguinte história. Fiquei casada há 10 anos. Compramos uma casa financiada pela Caixa Econômica Federal, programa Minha Casa Minha Vida. Está no nome do meu ex, mas eu pago a casa e tudo mais sozinha. Nunca fomos casados e temos um filho de 8 anos. Agora ele está casado com outra mulher. E ela quer saber, a dona Karina, como fica a casa a partir de agora. Olha, a casa ela está na posse do imóvel, continua na posse do imóvel. Né? O que ela vai ter que fazer aí para ela? Ela vai ter que reconhecer a união estável e também fazer a dissolução, né? Dissolver a união estável. Aí é que entra a casa.
em relação ao patrimônio que eles têm. E se ela está pagando na integralidade o valor da prestação, isso depois é deduzido. Mas também tem que verificar ela utilizando com exclusividade o imóvel. Então, procure um advogado, procure a defensoria pública, procure assistência judiciária e já tente regularizar a situação para que não ocorra depois, né, outros problemas, porque tem que regularizar. Se tiver uma união estável, compraram, mesmo que ela esteja pagando individualmente, com exclusividade, partilhe. Né? Metade de um, metade de outro. Metade, metade. Essa é a relação da união estável. É a lei, né? É a lei. Meio a meio. Meio a meio. Mezzo a mezzo. E aí a gente sempre diz assim, bônus e ônus. É verdade. Ou seja, o bônus é o imóvel e o ônus é o pagamento da prestação. Mas se a dona Karina, pelo menos, ficar com a metade desse imóvel e ficar morando nele junto com o filho, pelo menos alguma coisa ela... Sim, alguma coisa ela pode tem, adquirir, né, a parte dele, claro, também, né? Pode. Mas não podemos esquecer que tem uma dívida aí. É. A dona Regina mora na cidade de Alvorada. Me separei há alguns anos e ficou acertado que meu ex ficaria com um único imóvel. Mas, ao mesmo tempo, seria obrigado a pagar meu aluguel mensalmente. Mas já faz mais de 5 meses que ele não me dá o dinheiro para o aluguel. Como devo proceder? Posso pedir na justiça que me pague? Ou então que divida a casa comigo? Assim, se ele não está cumprindo, eles se separaram, é o que ela diz, né? Deve ter um acordo judicial. Porque se ele ficou com a parte da casa e pagou o aluguel, tem um acordo. Por que eu estou fazendo esse divisor de águas? Porque se tiver um acordo, ela pode fazer que ocorra o cumprimento da decisão. Sim. Ou seja, o acordo realizado, homologado por um juiz, é uma sentença. Então, ela pode fazer com que postular que seja cumprido o acordo. E a gente chama isso de cumprimento de sentença. Uhum. Mas ela também pode, se for, se ela, né, existe, por ele estar descumprindo o acordo, ela pode tentar cobrar o valor do aluguel, se não tiver o acordo, ela pode cobrar através de uma ação judicial. Ela tem que ter alguma coisa escrita para conseguir cobrar. Eu quero avisar o Hélio de Canoas que essa pergunta dele é sobre direito previdenciário. Tá? Então, eu terei muito prazer, viu, Hélio, de passar aos nossos advogados do direito previdenciário e eles vão responder a pergunta sobre essa questão que você apresentou aqui. Tá bem, Hélio? Mas continue nos assistindo aí, tá bom? A Carolina mora em Porto Alegre. Ela diz que está separada e tem um filho de 8 anos com o ex-marido dela. O nosso filho mora comigo e as despesas estão muito altas. Por isso quero pedir uma pensão. Buscando informações sobre o assunto, algumas pessoas me falaram que o valor da pensão será uma quantia fixa do salário do pai. Isso é verdade? Como é calculado o valor da pensão? Bom, em princípio, tem que verificar a necessidade e a possibilidade. Então, pelo que ela refere aí, parece que ele tem um vínculo empregatício. Se ele tiver um vínculo empregatício, pode ser descontado do salário os vencimentos dele. Aí, de que forma um juiz fixa isso? Aí, das necessidades da criança. Se a criança tem algum problema de saúde, os gastos em relação à escola, manutenção, porque que são os pais que têm obrigação. Então, ela pode postular assim, uma ação de alimentos e dentro do que se tem, o juiz vai averiguar as questões de fato e vai verificar qual é o percentual que aquela criança necessita. Depende de idade, depende se o pai tem outros filhos, né? Então, é esse divisor aí que o juiz vai fazer para fixar. Normalmente fixa em 15, 20% e o máximo 33%. E é importante referir também que na lei de alimentos não tem um percentual fixo. Né? Não está escrito lá 10, 15, 20%, 30, 40, 50%. Sim, comprovar as necessidades e as necessidades da criança e a possibilidade do pai. Não é muito difícil também, né? É? Não é tão difícil. Não, assim, depende, né? A escola, coisa, né? São coisas que a gente consegue comprovar com documentação. A dona Maria Lúcia, ela mora aqui em Porto Alegre.
Ela diz o seguinte: eu e meu marido adotamos um gato assim que fomos morar juntos. Interessante isso, hein? Eu tenho um gato também lá, o Alfa. Mas é da Gabriela. Eu tenho uma cachorra, a Bela. É, tá bem. A Bela. Cuidamos do gatinho como se fosse um filho. Mas agora que o casamento acabou, não sei o que fazer. Eu não quero abrir mão do meu gato. E o meu marido também não, meu ex-marido também não quer abrir mão. Os dois querem... Não dá para dividir o gato ao meio. Né? Aí ela pergunta: o que fazer? Existe a possibilidade de uma guarda compartilhada? Olha, eu vou ter que fazer algumas premissas para a gente conversar, né? Quase que me interessa bastante a história do gato. Isso mesmo. O que acontece? Não existe uma norma legal, não está positivada em relação aos animais compartilharem, ter a guarda compartilhada. Isso não existe. Existem diversos projetos em andamento, mas nada ainda que tenha dito, olha, guarda compartilhada dos animais. Então, tem duas posições em relação à doutrina e até as posições dos juízes. Um juiz entende que o animal, o gato ou o cachorro, né? Acabei de dizer que também tenho um animal, ele é bem semovente, que se move, certo? Então, não, ele passa a ser coisa. Eu estou dizendo isso, mas a minha cachorra não considero como coisa. Tá, mas tem outros juízes que entendem... A cachorrinha da doutora Solange é uma coisa especial. É, especial, muito bom. Bem, tá. Então, e tem outros juízes que entendem que até podemos considerar, né? Tá certo. E fazem assim, ó, eles usam como paradigma a lei da guarda compartilhada em relação às crianças. Então, o que eu sugiro para o casal aí? Entrem num bom senso, não discutam sobre o gato, né? O gatinho deles aí, e faça uma guarda compartilhada. No final de semana comigo, de semana com ele, vão alternando a convivência com o gato, que realmente eles são muito queridos. Agora eu fico pensando da seguinte maneira também, né? Estou fazendo aqui o advogado do diabo. Ah. E se o gato não quiser? Aí que tá, aí que é bom, né? Por isso que eles são bem sem momento. Eles, não, tá, eles não têm opção, eles não opinam, bom. Né? Às vezes eu converso com a. Eu converso com a minha cachorra, só falta ela responder. Bom, se ela responder, só não vem mais o programa. Não, aí a gente traz ela aqui, eu não venho mais. Doutora Solange, tem uma pergunta que chegou por telefone aqui, é da dona Elíria, que mora no, na cidade de Esteio. Esteio. Ela diz o seguinte: meu atual marido está viúvo desde agosto de 2019. Peraí, agosto de 2019 está viúvo, tá. Ele morreu em agosto de 2019, aliás, ele ficou viúvo em agosto de 2019. Ele tem um filho desse casamento, dessa senhora. É, somos casados. Aí a dona Elíria quer saber o seguinte: no caso do filho, é preciso fazer inventário ou basta fazer cessão de bens? Em relação à mãe, é isso? Deve ser. Eu acho que em relação ao que eles tinham. É, não, é assim, que antes, né? É que ela colocou duas coisas assim. Antes, o casal, um deles faleceu e tem que fazer, sim, a abertura do inventário. Tem que fazer, né? Porque aí o filho herda e o marido, ou é meio herdeiro. Aí depende de regime de casamento, uma série de coisas... que a gente não tem, eu acho que aqui agora, né? Mas tem que abrir o inventário, sim, daquela pessoa que faleceu, que deixou bens em comum, né? Tá, e certo. O filho tem direito de receber, que é o herdeiro, que nem a gente refere, descendente, que é o filho. A próxima pergunta é do senhor Vinícius, ele mora na cidade de Canoas. Vivi com uma mulher durante quase 12 anos. Tivemos um filho que registrei normalmente. Mas agora fiquei sabendo que o filho não é meu, através de um exame de DNA. Gostaria de saber se posso revogar o registro de paternidade. Olha, o que o senhor vai ter que... Até pode entrar com ação judicial, né? Isso se descobriu hoje que não sabia que era filho, mas o senhor vai ter que provar que o senhor não tinha conhecimento, ou seja... não deu o conhecimento, né? De repente, alguma coisa, vai ter que provar isso perante o Poder Judiciário. É que são 12 anos, aí a gente tem, o senhor deve estar me ouvindo hoje, né? O senhor querendo ou não, por mais que ele não tenha o seu sangue, né? Que faz o exame de DNA, ou seja, biológico, o senhor é um pai sócio-afetivo. Então pense bem em relação à ação judicial a que tem.
Porque em relação ao que aconteceu, o senhor é pai, sim, o senhor criou e educou seu filho. É impressionante isso. Eu tenho uma visão, eu não sou advogado, sou jornalista. Os advogados podem ter mais uma visão do acompanhamento das leis ou coisa parecida. Mas eu acho que criança a gente tem que proteger de todas as maneiras possíveis e imagináveis. E uma pessoa que cria uma criança por 12 anos, 12 anos que me falou aqui... Considera. Por isso que chamamos de pai. Como é que não vai mais? De uma hora pode dizer, olha, eu não quero mais, eu não te amo mais. A criança não tem culpa. Não, é dos problemas dos adultos. É verdade. Vamos lá, doutora Solange, para as perguntas que chegam por telefone também. A dona Nilza, aqui de Porto Alegre, ela disse que tem um processo na justiça no qual ela é inventariante. Certo. Faz 3 anos que o processo está parado. E a advogada dela diz que não consegue intimar as partes. Ela quer saber o que é que ela faz. Procure sua advogada, converse com ela, verifique com a advogada onde é que estão os herdeiros, porque todos os herdeiros têm que ser citados para que sua advogada conseguir dar andamento no processo. Então agilize, né? Os herdeiros todos vão ter direito, esses não precisam fugir do Poder Judiciário, como eu digo brincando. Como são herdeiros, vão receber uma herança. Então procurem, né? Entre em contato com os herdeiros para que tome ciência do inventário, constitua o advogado que quiser, ou pode constituir até a própria advogada que é sua, né? Para agilizar. Não dá para ficar realmente esperando, que são muitas ações no Poder Judiciário. Pois é, né? As pessoas reclamam que demora, mas às vezes não pensam no quanto tem de ação lá, né? Não, aí é só para dar um exemplo, ó. Tem que citar o herdeiro. Aí sai uma carta de intimação. Essa carta de intimação para citar o herdeiro tem que estar correto o endereço, a pessoa tem que ir até o correio receber. A pessoa recebe uma carta do Poder Judiciário, pode não procurar, não procura. Volta, aí o advogado é intimado para tomar ciência de que não foi citado. Aí, o que ele postula? Postula uma citação através de um oficial de justiça. Aí, até sair o mandado, até o juiz deferir, no mínimo passa 3 a 4 meses. Então, por isso que às vezes eles acham que demora, que o advogado não faz o exercício da sua atividade. Então, procurar facilitar. Tá certo. Eu faço isso lá no escritório com os meus clientes. Realmente, às vezes tem coisas, sim, que parece que está emperrado, então vamos ajudar a justiça a ter um trâmite mais rápido. Doutora Solange, tem uma pergunta aqui da Isabel, que não é a nossa diretora aqui. É, a dona Isabel mora em Morungaba. E ela diz o seguinte: cuido da prima da minha mãe há 3 anos. E tenho procuração dela, e recebo por ela, etc. Ela tem um irmão e 2 sobrinhos. Aí a dona Isabel quer saber o seguinte: quando ela falecer, terei direito a algo? O que ela é dela, prima? É a prima da mãe dela. Não tem direito. Não, porque os ascendentes e descendentes colaterais, né? Mas que o senhor está fazendo o sinal da cruz. É que a gente faz isso quando dá aula. Esse é o problema de ser professora, né? Para poder entender isso. Pais, filhos, né? É que a gente não erra, a gente aprende isso. E são os tios e os sobrinhos, né? São os que herdam. Se ela é... A prima da mãe dela? Da mãe dela, não. Não é nada. Fica, de quem ela está cuidando, se tiver capacidade mental, o que ela pode fazer? Deixar um testamento. Testamento, né? Claro. Isso é importante, as pessoas podem deixar um testamento para quem, de livre e espontânea vontade, se ela quiser também. É uma saída. A dona Sandra, aqui de Porto Alegre, ela disse que gostaria de saber se num processo de separação, ela colocou entre parênteses divórcio, que bens ou direitos são incomunicáveis, mesmo no regime de comunhão universal de bens. No regime da comunhão universal de bens... Que, né, bens são incomunicáveis? Incomunicáveis em relação ao regime da comunhão parcial de bens, são os bens pessoais, por exemplo, sou advogado, meu escritório, são os... Tem lá uma relação no artigo, agora que não me recordo bem todos eles, né? Uhum. Mas são bens pessoais, são bens que... Já tem antes, esse se comunica. São bens em relação à doação com incomunicabilidade também, que se alguém deixa para a pessoa, em relação a isso. Né?
Ah, o advogado, por exemplo, tem lá o seu escritório, não, aquilo é um bem incomunicável, os bens que ele tem para o trabalho isso, dele. Isso, né? São bens pessoais do meu trabalho, claro. São bens profissionais do meu trabalho. Soldos também, tem uma lista bem grande lá no artigo do Código Civil Brasileiro. Não me lembro agora todos de cor, assim, porque a gente não pode decorar a lei, né? Tá isso certo. É importante. O senhor Geraldo, que mora na cidade de Campo Bom, doutora Solange, quer saber o seguinte: a separação judicial amigável ou litigiosa extingue o vínculo matrimonial? Não, a separação não, nem existe mais separação. Eu só vou referir é mesmo, isso, né? É o divórcio. O que extingue hoje é o divórcio. Tanto que se as pessoas se divorciarem, elas podem casar novamente. Mas por que ele fala em separação judicial? Antes era assim. E as pessoas separadas judicialmente, elas têm uma certidão com separação judicial. O que elas têm que fazer? Elas têm que converter no divórcio para acabar com o vínculo. Esse é o vínculo. Isso é importante, né? Em relação ao divórcio. E, inclusive, até para dizer ao nosso telespectador, até o divórcio extrajudicial, que é aquele que se faz no tabelionato, ele também acaba com o vínculo. Então tá, né? Então é isso aí. Quem quer, quem tem uma separação judicial, que transforme logo em divórcio, se é que não quer mais ter vínculo, né, doutora? Isso. Então, tá. Acabar o vínculo. Como eu aprendo também as coisas. É que o vínculo é esse, né? A pessoa pode casar, divorciada, tá certo. Separada, não. Doutora Solange Quinteiro, muito obrigado pela sua participação aqui. Veio abrilhantar mais uma vez esse programa. Depois das férias, é o primeiro, né? Isso, né? E colaborar, vamos ser muitos, colaborar vamos uma ser coisa. Muitos outros. Certo, muito com obrigada. Com certeza. Lembrando a vocês que amanhã, sexta-feira, eu estarei aqui de volta, 18h30, vou tratar de direito previdenciário. E comigo estará o doutor Dirceu Roque Vendramini. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá. Thank you.